Oi pessoal, hoje tem pamonha assada. Vamos para os ingredientes. Vou utilizar 2 latas de milho, 1 xícara de leite de soja, 1 xícara de açúcar, 4 colheres de maisena, 2 colheres de chá de margarina derretida, coco ralado a gosto, 1 colher de sobremesa de sal e levei tudo para bater no liquidificador. Depois, com uma assadeira untada com margarina e açúcar, adicionei a massa e coloquei 1 colher de margarina derretida por cima e levei para o forno pré-aquecido a 200 graus por mais ou menos 40 minutos ou até dourar. E olha como que ficou, gente! Muito gostoso, um espetáculo!